E a violência não tem dado trégua neste mês de agosto aqui em nossa cidade. Leonardo Borges da Silva tinha 22 anos de idade, foi morto com um tiro no peito na madrugada de domingo em um espetinho localizado às margens da Avenida Presidente Dutra, próximo à facene. No grande alto de São Manuel. O jovem foi vítima de um tiro. Os amigos que estavam no local ainda tentaram salvá-lo, socorrendo-o mesmo para a unidade de pronto atendimento, a UPA, lá do bairro, mas infelizmente o jovem já chegou sem vida na unidade de saúde. Até o momento, a polícia não sabe o que teria motivado este crime. Segundo informações, Leonardo era cabeleireiro. Ele mantinha um salão no bairro Liberdade e não tinha envolvimento com o mundo do crime. Pelo menos a polícia desconhece antecedentes criminais contra o jovem, ou seja, não tinha passagem pela por delegacias aqui na cidade de Mossoró. O crime tornou-se um fato que merece o a investigação da Polícia Civil, exatamente em consequência dessas qualidades né, que estavam sendo o rapaz, ou seja, sem antecedentes, sem passagem pela polícia. Testemunhas relataram que não houve discussão, uma pessoa teria sacado uma arma e atirado contra o rapaz. Isso por volta de duas horas e 50 minutos da madrugada de ontem. Com mais um crime de homicídio aqui em Mossoró, a cidade já contabiliza 111 assassinatos em 2020. Informações que populares que estavam no local anotaram a placa da motocicleta usada neste crime e que teria sido repassada à Delegacia de Homicídios que vai investigar este caso.